Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Alegrai-vos sempre no Senhor. Alegrai-vos do Natal. Trata-se daquela alegria que o Papa Francisco escreve no seu documento Alegria do Evangelho. Lá ele diz: a alegria do Evangelho é tão extraordinária que ninguém nos poderá tirar, porque ela enche o coração e a vida inteira daqueles que se encontram com Jesus. No Evangelho deste domingo, Lucas coloca na boca de todas as categorias de pessoas a mesma pergunta: Mestre, o que devemos fazer para garantir a alegria do encontro do Senhor que está chegando? João usa o apelo para a conversão, dando-lhes muitas pistas, e pistas muito precisas, quase como que uma receita de felicidade. Começando, ele dá uma lição de partilha: quem tiver duas túnicas, dê uma a quem não tem, e quem tiver comida, faça a mesma coisa. Não cobrem mais do que foi estabelecido. Não tomem à força dinheiro de ninguém, nem façam falsas acusações. Em palavras do cotidiano, se pode dizer que o encontro com o Senhor Jesus implica em não se conformar com a acumulação de bens nas mãos de poucos, enquanto grandes multidões passam fome. Nada de roubo, nada de exploração, nada de corrupção e nada de violência. Em resumo, nós fomos batizados no Espírito que nos foi dado por Jesus. Temos o dever de viver de acordo com esta graça. Por isso, não nos cansamos de cantar: exultai cantando alegres, habitantes de Sião, porque é grande em vosso meio o Deus Santo de Israel. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.